Por que estão? Não acredito no Repúblico. Nos únicos sinais, só ele mesmo participava das manifestações da história. Da única história particular. Tamanho mais de 10. Uma espécie diferente acontece com os lutos. Na cidade de Imen, onde os caras ficaram presos de os ninjeiros, né? A partir de hoje, lá, fuga civil da polícia, prisão eterna, 2, capítulo 6. João, o que estamos a... Por que estamos aqui de novo? Não era... Você não falou que ele tinha de estar libertado? É porque é pra pagar o dinheiro que a gente quebrou da caixa econômica. A catorta, de novo. Por que a gente tem que ser preso? Ah, de novo. Tem coisa interessante do que uma box time. Uma box time é um exemplo diferente onde as coisas acontecem e se eu apertar cada um deles, isso pode quebrá-lo facilmente e explodir-o. Não acredito, droga. Não acredito que a gente vai estar preso aqui de novo. O que será da gente? Meu Deus. Olha lá, gente. Uou! Não acredito. Ah. Olá, moço. E aí? Onde estão os nossos amigos? E você? Eu preciso voltar pra minha casa. E aí, o que aconteceu com vocês? A gente tá preso. De novo. Como assim? Passamos, se quiser que passamos 5 dias lá. E agora a gente tem que voltar para casa. Eu não acredito. Temos... Ah, eu não tô aguentando mais. Que cara doido! Esse cara é um safado! Vamos embora, gente! Vamos embora! Ai! Eu tenho que disparar um alarme de emergência! Os bandidos fugiram! Droga, um alarme de emergência, ele disparou. Não adianta escapar, estão presos de novo. Ai. Pode ficar aqui sentadinhos que eu já vou preparar o almoço de lanche de vocês. Depois vou voltar pra prisão. Temos que tocar o alarme de emergência antes que será tarde de lá, antes que será tarde demais. Não. Tá bom. Você se atrou.
Eu não acredito que você... Ai, eu vou desligar pro moço aqui. A bateria do meu telefone acabou, droga. Eu ainda bem que não tenho nada pra fazer. Deixa eu voltar pra... Ai, ai, que raio! Gente, a nossa missão é assalar Gente, temos que tomar cuidado, temos que acessar o alerminho. Ai, agora já cega! Você que nos despecinou, sempre enganou todo mundo. Vamos tentar acertar mil vezes pra ver se para. Tá pegando fogo, bicho. A catota. Eu tô torto, eu tô... Ah, não, ele tá disparando o alarme de... Gente, é todas as vezes. Ah, tem bandido fugindo. O quê? Vai, tá pegando fogo, bicho. Laca torta! E o que a gente vai fazer? Todo mundo pra fora agora. Espírito pra mim. Oba, o Puff acordado. Você ajuda a gente. Nossa. Oba, o Puff acordado. Gente. Volta aqui. Vocês explodiram tudo e fizeram perder a nossa mercadoria. Ai, meu Deus. Corre, gente. Corre. Agora vai nos pagar tudo o que me deu. Por sua culpa, a gente perdeu mais uma nossa maravilhosa caixa de emergência da nossa mercadoria. Vocês estão cercados na outra delegacia. Se a gente quer saber... Sei, a gente vai pra casa em segurança... A gente, você quebrou a nossa caixa de correio, mas graças a Deus, simplesmente temos uma nova prisão pra adiantar com vocês. Corre, gente, corre! Volta aqui!